Olá, pessoal. Hoje eu vou jogar aqui Talkington, amigos. Então, eu não tenho todos, só tenho Hank, Tom e Angela aqui ainda. Travou um pouquinho aqui, peraí. Comercial só. Toda vez dá comercial. Quando tirar aqui esse comercial, eu volto aqui com vocês. Prontinho, galerinha. Tom já terminou, o Hank também, ele quer ir aqui. Então, tá bom. Vamos lá. Vamos ver o que o Hank quer aqui, né? Ganhamos uma caixa com 20 moedas. 500 ônibusinho. Mais o quê? Um gol. E mais o quê? Nada. E agora eu vou pôr aqui o Hank pra jogar. Vai jogar bola. Vamos jogar este aqui. Pronto, vamos lá, vamos ver. Eu quero esse aqui, Fera na guitarra. Jogar. Vamos lá, gente, bora ver se eu consigo. Vamos ver aqui, peraí. Consegui. Ganhei 95 ônibus. Vamos, outro jogo aqui. Vamos ver. Esse aqui, bate-boia. Vamos lá. Jogar. Estou nessa piscina. Sou esse cachorrinho aqui. É o Hank. Ó, não tem todos os personagens assim mesmo, gente, o jogo. Só tem 3. Aham, consegui um imã. Assim eu consigo pegar esses patinhos. Vamos. Hank é só o que tá feliz aqui. Ai, não, a Angela tá muito grande. Ela vai derrotar os outros. Ai, ia pegar aquilo e a Angela... Ah, não. Fui eliminada. Tá bom, né? Então, vamos mais uma rodada. Comercial mais uma vez. Vou tirar aqui do comercial e já volto com vocês. Tá apertando o lugar errado. Prontinho, estamos aqui preparando os jogadores. E vamos... Eu pego essa caixa. Ah, peguei. Não é pra me empurrar. Não empurra. Não é pra empurrar eu. Não é pra me empurrar. Não vai me empurrar, não. Sai. Não é pra empurrar eu. Sai. Vou pegar aquela caixa. Se pra não parar, eu pego essa caixa. Ah, venci. Vamos lá. Agora é uma piscina em formato de caminhão. Vamos lá, agora eu tenho que derrotar todo mundo aqui. Ui. Ah, não ia ser derrotado, não. Raia. E não deu certo. Agora essa patinha. O patinho é meu. Ah, eu pego. Sai, eu que pego. Sai, eu que vou pegar aqui. Ah, agora estou super grande. Ninguém poderá me derrotar. A não ser eu mesmo. Tão grande. Tô tão grande que assim... Meu Deus. Eu não tô achando ele. Peguei ele de novo. Agora eu quero ver. Sai. Ha! Venci novamente. Haha. Eu preciso ganhar essa aqui.
Ah, agora eu tenho uma nova boia. Tava cansada daquela boia lá. Cansada. Só que agora eu tenho uma boia nova. E ninguém agora vai me derrotar de volta. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai. Acho até um urso ali tá jogando. Aquilo é um urso, né? Nem sei se é um urso aquilo lá. Vou ver. Ih, não dá pra ver mais. Sumiu. Sai daqui. 2 jogadores restantes. Venci já. De novo de formato de caminhão. Não aguento mais. Ah, não, urso não. Ai, não. Já perdi. Quen, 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 quen. Prontinho. Vamos jogar outro jogo aqui do Tom. Ih, entrou ali no negócio sem querer, gente. Já volto aqui com o vídeo, pessoal. Vou jogar esse aqui. Cobras e escadas. Consegui 6. Se eu tirar uns 3, eu vou conseguir subir. Vamos lá. Ih, foi só um. Um também. Vamos lá. 6. Era pra tirar só pelo menos uns 3. Ai, não, ele subiu, tá na minha frente. Mas eu subi mais, haha. E só 2. E ele 3. Mas eu vou conseguir ganhar. E se eu tirar mais 2, eu vou perder. Ah, ele desceu. Mas acho que eu vou tirar mais 2. Ah, não. Ufa. Que sorte. Então, vamos lá, pessoal. 4. Yes. Venci. Agora eu vou... Skate radical. Cuidado. Ah, não. Perdi uma vida. Cuidado. Tentando pegar essas moedinhas aqui. Pra cá. Ai, não. Perdi outra vida. Ah, pegou. Pegou outra. Ah, conseguiu. E... Cuidado. E... Ai, só tenho uma vida. Ih, não peguei. Ah, oh. Tá bom, vamos lá em outro jogo. Na verdade, não vou mais em outro jogo. Eu vou cuidar ali dos meus bichinhos. Começar outra vez. Deixa eu tirar aqui, gente. Peraí. Tá dando aqui errado. O Henk tá aqui jogando um pouquinho. Já cansou, agora ele tá com soninho. Vou até colocar ele, deixa eu ver. Angela, sai daí. E Henk, você vem aqui. Agora dorme. Tá chovendo aqui, hein? Pera, cadê o Tom? Tom, sai da chuva, você vai ficar resfriado. Agora vai cozinhar. Vamos comer.
8 bananinhas. Vou fazer um suquinho pro Tom. Vou colocar isso aqui, uma fruta desconhecida. Não sei nem pra que eu tô colocando. Mas o que? Mas uma bananinha. Vamos ver. Será que Tom vai gostar disso, gente? Nham. Comeu com o copo e tudo. Meu Deus, congelou. Come. Tô brincando, só tocar nele que volta tudo ao normal. Vou fazer um suco de hambúrguer com batatinhas fritas. O que será que vai acontecer dessa vez com o Tom? Não gostou. Vou fazer um suco então com essa fruta e pizza. Nem vou fazer mais, senão o olhador vai quebrar. Ah, então. Come um queijo pra sair o máximo. Pronto, já comeu bastante. Outra vez. Já volto mais uma vez. Prontinho, agora Tom tá com sono, não tem como fugir. Vamos lá. Tom, aqui na cama. Pronto. Vamos dar um passeio. Vamos pra onde? Vou pra esse aqui. Foguete, isso daí não é um ônibus, não. Foi rápido, hein? Vamos pegar aqui sacolinhas. Outro gol. Deus me livre. 30 moedas. Esse aqui vem o quê? 2 kiwi. Isso aqui o quê? Ah, pelo menos isso aqui é bom, né? Vamos abrir aqui minhas figurinhas. Esse. Ai, tudo que eu tiro bem repetido. Vem aqui no álbum. Isso aqui é repetida. Vamos lá. Abre esse álbum. Esse aqui vai aonde? Aqui. E este aonde? Este aqui. Então, pronto. Agora. Oxe, acabando de sair, já estão dormindo de novo? Oxe. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no meu canal e ative o sininho para notificação de mais vídeo para vocês. Então agora já vou indo. Bye, bye. Aí.